juízes. Eu adoro essa parte. Preciso disso. Tô vendo alguém!
pronta ou não. Vou ficar com isso. Esse é o seu plano? Trazer essas coisas antigas de volta à vida? O poder delas nos serve. Máquinas diabólicas vindas do subterrâneo? Isso é um pesadelo. Pesadelos, sim. Elas são os piores pesadelos dos inimigos. Sim, ergam-se. Acho que não vou pegá-lo sozinho. Essas coisas vão destruir a gente. Elas vão destruir só os inimigos e devolver as terras que eles tomaram. O fogo parou de funcionar. Vasculhem a área. Talvez haja intrusos. Me perdoe a intrusão, Eloy. Você não me deu escolha. Quem tá aí? Alguém interessado. Os focos deles estão desativados, mas eu não sei até quando. O resto é com você. Quem tá aí? Lutar ou correr? Matem-na! Não, dê-lhe sua chance.
Vou me arrepender. Me escuta! Você veio por mim. Tô pronto. Me escuta! Eu prometo, vou te contar tudo. Eu sei que vai. Os assassinos atrás de mim na provação. Quem são eles? O Eclipse. Uma espécie de guerreiros sagrados. Um culto dos Karja da Sombra. Karja da Sombra? É certo que são diferentes dos Karja que conheço. Eles não rezam para o Sol. Eles veneram algum tipo de diabo. Não tô interessada nas superstições. Ah, não é superstição. O diabo é real. Ele tem um nome, uma voz, a mais terrível de todas. E fazem sua vontade. O Eclipse foi enviado pra me matar porque me pareço com outra. Mais velha, o dobro da minha idade, cabelo curto. Quem é ela? Eu não sei. Meu foco achou a imagem dela nas ruínas de fim do Criador. Talvez a encontre lá. Achou a imagem dela nas ruínas? Como? Tinha uma porta e ao lado dela algum dispositivo antigo que continha a imagem da mulher. Meu foco registrou o local. Se parece com ela. Ela é sua mãe? Eu que faço as perguntas. Quem esses cultistas do Eclipse buscam, além de mim? Nunca disseram, mas considerando a guerra civil, devem querer destronar o Rei Sol Avad e retomar Meridiana. O que eu tenho a ver com isso? Eu não sei! Quando atacaram a provação, um homem me procurou. Alto, forte, olhos mortos. Eles. E quem é ele? O Terror do Sol. Acumulador de corpos, nós o Zerão chamamos quando ele era o campeão do Rei Sol Louco. Ele devia ter morrido com um rei, mas agora lhe deram o Eclipse. Eu te digo, ele é o homem mais perigoso vivo. Como o Eclipse recrutou você? Eu sei que fizeram sua família de refém, mas por que você? Eu era um chupim. Eu revirava locais escuros. Era bom nisso. Acho que imaginaram que eu seria útil como guia. Estava explorando perto do fim do Criador. Quando emergi, me esperavam. Eu ri quando vi o clérigo. Ele me mostrou o que Hillis tinha planejado. Eu não ri depois disso. Me deu um foco para observar meus movimentos. Eu segui as ordens. Você tinha acesso à Meridiana. Por que não chegaram a Avad por você? Minhas unhas são sujas demais para uma audiência com o verdadeiro Rei Sol. Mas tudo que Ursa ou Erend falavam, o Eclipse ouvia cada palavra pelo meu foco. Por isso eu não podia te avisar. Se eu tentasse, eles teriam matado a minha família. Então esse demônio que o Eclipse venera tem um nome? Hades. É como eles o chamam. Hades. E você ouviu ele falar? Como aço na alma, eu ouvi uma vez quando ele te viu. E que voz? Uma voz fria e terrível que raspa seus ossos e esvazia suas tripas. Um som metálico, mais diferente do que sai da terra ou se funde na forja. E o que ele disse? Risco ao sistema detectado. Só essas palavras. Mas com a voz de um diabo. Por que o Eclipse desenterrou máquinas antigas? E como fazem elas funcionarem? Eu achei que as queriam como sucata, mas eles as trouxeram de volta à vida. Plugaram um tipo de dispositivo nos corpos para que Hades sussurrasse para eles e fazê-los levantar da cova. Já lutei com esse tipo de máquina antes. Tem mais delas? Sim. As que enfrentou hoje chamam de corruptores, mas existem outras bem maiores, cobertas de armas antigas. As que chamam de Arautos da Morte, eu só as vi enterradas no chão. Mas depois de hoje, tudo é possível. Me parece que estão criando um exército. Se for, o mundo vai cair. E eu ajudei a cavar o fosso. Já ouviu bastante. Hora de acabar com isso. Não vou implorar pela minha vida. Mas se tiver compaixão em você, salve minha família. Eu imploro. Onde posso encontrá-los?
Meu foco registrou a posição. Sempre tem guardas no local. Mas você parece capaz de se virar. Vai precisar de muitas boas ações para compensar os crimes que cometeu. Vai me poupar? Depois do que eu fiz? Sim. Comece outra vida, Olin. Uma melhor que essa. Então passarei o resto da vida em dívida com você. Vá até o lugar onde sua família está sendo mantida e espere por mim. Serão as primeiras vidas que você vai salvar. Não me... Sem espaço. Ainda bem que acabou. Valeu pela ajuda. Vou guardar. Vem cá, quero falar com você. Anda, tá esperando o quê? Acho que está desnorteada, Nora. As terras sagradas, elas não ficam aqui. Vou aonde quiser. O que você faz aqui?
Sou o guardião desse campo de caça. Ou seja, é óbvio, sou o representante local da Ordem dos Caçadores. Para ser específico, eu cuido das provas de influência. Não acho que o Mandarilha Nora tenha alguma chance. Você ficaria surpreso. Eu duvido. Então como veio parar aqui? Não vim parar aqui. É uma honra. Não espero que você entenda, mas sou muito bem-quisto na Ordem dos Caçadores em Meridiana. Tanto que mandaram você pra cá pra acampar no meio do mato. Você vai tentar fazer uma prova ou vai ficar aqui tagarelando? Fale sobre as provas. Estes campos de caça oferecem as provas de influência. O foco é influenciar máquinas para colocá-las contra si mesmas. Você pode, por exemplo, pegar uma arma e uma máquina e usá-la contra outra. É difícil, mas o poder de fogo costuma valer a pena. Me avise qual prova lhe interessa mais. Nesta prova, use o canhão sobre o Devastador para derrubar outras máquinas. Você pode derrubar o canhão ou usar aquela sua lança especial para controlar o Devastador e fazê-lo te ajudar. Oh, eu tenho uma dica também. Muito bem. Não acredito. Sei quem é você, garota. Use sua lança para controlar dois devastadores. Faça-os derrubar o tirânico com você. Muito bem.
Ah, perfeito. Está...